exposição chama-se Cores Selvagens, porque as tintas são selvagens, são orgânicas, e como tal achei que o nome de cores das flores e selvagens porque representa toda a natureza, que é selvagem. A minha pintura, portanto, é suportes de grande e médio formato, em tela e em suportes de madeira, e são tintas acrílicas, onde o fundo é sempre feito em abstrato, e depois desse abstrato parto para a flor, onde algumas são mesmo abstratas e outras são figurativas, como se podem ver nesta exposição. Tem o fundo todo abstrato, mas depois vamos buscar memórias, e essas memórias são estas flores. Estas flores não existem na natureza, mas faz-nos buscar as nossas memórias de quando nós passeamos pelos parques, pelos jardins, onde reconhecemos papoilas, reconhecemos tulipas, reconhecemos muita flor, mas que, na verdade, elas não existem. Existem na minha memória e existem na minha imaginação. O tema principal é a flor. A flor é cor e a minha pintura toda ela é cor. E como tal, centrei nesta exposição as flores, para dar alegria e para trazer harmonia a estas salas. A minha pintura tem evoluído naturalmente. Comecei, como todos nós, começamos com a aguarela, com a fazer casinhas, fazer árvores. Depois comecei a ir para o abstrato, onde o abstrato nos deixa libertar-nos. Eu tenho uma ideia e quem vê a obra tem outra ideia. Eu digo sempre que quando o quadro está acabado não precisa do autor para explicá-lo, porque a própria obra fala connosco. Se a obra não falar connosco, é porque a obra não tem interesse, não nos diz nada, não é? E agora, se nós passamos por uma exposição e paramos num quadro e começamos a olhar para ela, porque aquela obra está a dizer-nos qualquer coisa, e assim acho eu que o artista conseguiu transmitir aquilo que ele queria transmitir. A obra não fica acabada naquele quadro. No próximo quadro é uma continuação daquele quadro. Aqui temos 2021, 2022, 2023, 2024, e todas elas falam entre elas. Acho que é muito interessante nesta exposição. Há um equilíbrio, sendo a natureza, sendo as flores, o sal da natureza, a cor da natureza, acho que podemos vir aqui e sermos aqui mais alegres do que entramos.